Olá pessoal, tudo bem? Aqui é o Flávio do canal Tico Chitari Oficial. Hoje, olha essa lindeza que eu venho trazer pra vocês. Maravilhoso, né? Olha que perfeição. Lindo, lindo, lindo. Todo confeccionado aqui no fio número 6. Vocês vão ver aí na lista de material, tá? Maravilhoso. Todos os links que você precisa para adquirir os fios, as etiquetas, estão tudo na descrição do vídeo, tá? E olha que linda essa etiqueta da BV Etiquetas. Ó, que perfeição ficou. No final do vídeo, eu dou tamanho, dou peso e tudo mais para vocês, tá? Então, esse tapete aqui ficou. Eu falo que ficou um tapete lacração que você joga, ó. Você escuta o barulhinho dele, ó. Maravilhosamente bem. Eu já vou falar para vocês já de antemão. Vocês vão falar, nossa, Fábio, mas não vai dar certo no tapete. Vai! Que a penúltima carreira que vai fazer o tapete acertar. Porque os tapetes russos, a gente exagera os pontos aqui no início e trabalha o corpo dele sem aumento, tanto na parte oval e tanto na parte reta. Então parece que o seu trabalho não vai para frente, você vai falar, nossa, vai dar errado, vai dar errado, vai dar errado. Não dá, tá? Mas a última carreira é que vai ser a penúltima, na verdade, que vai deixar seu trabalho retinho, tá bom? Então, eu me chamo Flávio, sou designer da arte têxtil, trabalho exatamente há 17 anos com crochê e hoje eu vou ensinar vocês a fazer esse lindo tapete russo, tá? Passo a passo. Então, espero que vocês gostem da aula, tá uma aula bem detalhada ali para vocês e bora pro nosso passo a passo. Então, vamos lá. Para esse tapete, eu vou utilizar um novelo de 1 kg de fio número 6. Dos barbantes do bom, esse aqui é o lilás, tá? Ele vem 100% algodão, 1 kg, o tex 885 e um novelo desse vem 1.080 metros. Olha que perfeito é esse fio. Maravilhoso, né? Então, vou utilizar um novelo dele. Vou utilizar uma agulha número 4, ou você pode usar 4,5 também. Vou utilizar uma agulha de tapeçaria. E vou utilizar aqui também uma tesoura para cortes, tá? E se você quiser adquirir os fios do bom, todos os links e o WhatsApp eu vou estar deixando aqui embaixo na descrição do vídeo. E se você quiser ver mais detalhe dessa peça, entre no meu Instagram, tá? @crocheteriaoficialflavio_crochê, que lá vai ter todas as peças aqui confeccionadas no canal com mais detalhe, tá bom? Então é só ir lá, tudo certinho. Eu não sei quanto eu vou gastar, tá? Mas um novelo de 1 kg você consegue fazer o tapete todo ainda sobra um pouquinho. Eu acho que umas 150 gramas mais ou menos ali. Tá? Mas no final da aula do tamanho, peso, tudo certinho para vocês, tá bom? E lembrando, eu não falo mais valor de peça por questão que as pessoas, dependendo de estado para estado, o material varia muito, tem um pico muito alto. Então por isso eu não falo preço. Mas aí você calcula de acordo com a sua realidade. Tá bom? Então, bora para mais um passo a passo. Vamos iniciar nosso trabalho com 59 correntes. Agora vamos fazer o seguinte: eu vou laçar, vamos contar 1, 2, 3. Na quarta correntinha, eu vou fazer 5 pontos altos. Ó, nós já temos aqui a correntinha que a gente não conta, porque a gente vai ter um total de 6. Então, eu vou ter 5 pontos altos e as 3 correntinhas equivalem a um ponto alto, totalizando 6. Ó, 3, 4, 5 e 6. Fiz aqui 6 pontos. Agora, na minha parte reta, eu vou fazer um ponto alto. Para cada pontinho de base, até eu chegar lá do outro lado, tá? Então, somente isso, ó. Um ponto alto para cada ponto de base, até eu chegar lá do outro lado. Então, eu vou fazer o meu aqui. E nós, opa,
E nós já voltamos aqui para a gente estar dando continuidade à nossa carreira. Finalizei toda a minha carreira. Então, na parte reta aqui, ficamos com 54 pontos. E sem contar os 6 pontos aqui, contando com os 6 pontos, ficamos com 60 pontos. Eu não fiz aqui a última corrente. Então, agora eu vou laço. Na última corrente, eu vou introduzir, vou fazer 6 pontos. Um, dois, três, quatro, cinco e seis. E agora eu faço aqui. O outro lado, ponto sobre ponto, eu já vou escondendo aqui o meu fio. Somente isso. Então, eu vou fazer aqui por toda a minha carreira, tá? E nessa carreira a gente vai ficar num total de 120 pontos altos. Então, eu vou fazer aqui até o final da minha carreira. E nós já voltamos aqui para a gente estar dando continuação. Finalizei aqui toda a minha carreira. E agora a gente vai iniciar a segunda. Vou contar uma, duas, e na terceira correntinha faço um ponto baixíssimo. Então, vamos lá. Subo. Uma, duas, três correntinhas. Laço no mesmo lugar, faço um ponto alto. Assim fazendo o meu aumento. Venho no próximo. Faço meu aumento. São dois pontos. Eu vou fazer assim 6 vezes, ó. Fiz o primeiro, o segundo, o terceiro. O quarto, o quinto e o sexto aumento. Então, na minha voltinha, nós vamos ficar aqui com 12 pontos altos. E vou fazer agora ponto sobre ponto. Então, fiz aqui os meus 6 aumentos e vou fazer 54 pontos altos. Ó, até chegar lá do outro lado. Então, eu vou fazer aqui, até chegar lá do meu outro lado. Ponto sobre ponto. E nós já voltamos. Cheguei até aqui, os 6 pontos, ó. E vamos fazer aqui os nossos 6 aumentos. Então, vamos lá. Um, dois, três, quatro, cinco e o sexto aumento. E agora eu faço ponto sobre ponto. Ó, um ponto alto para cada ponto de base. Ó, somente isso. Então, eu vou fazer aqui por toda a minha carreira até chegar lá no final. E nós já voltamos, e nessa carreira vamos ficar com 130 pontos. E 2 pontos altos. Ó, vou fazer o meu aqui por toda a minha carreira. E já voltamos. Finalizei toda a minha carreira. E agora vamos contar. Um, dois, e na terceira correntinha, fechar com um ponto baixíssimo.
Subo uma corrente e um ponto baixo no mesmo lugar. Faço três correntes. Pulo um ponto de base e venho no próximo e faço um ponto baixo. Três correntes. Pulo um ponto de base, venho no próximo, um ponto baixo. Nós vamos fazer isso seis vezes. Três correntes, pulo um ponto de base, um ponto baixo. Três correntes, pulo um ponto, venho no próximo, um ponto baixo. Já fizemos quatro. Três correntes, pulo um ponto, venho no próximo, um ponto baixo. Quinto ponto. Bom, pula um e vem aqui no próximo. O sexto, ó. Um, dois, três, quatro, cinco. E o sexto. O sexto vai dar bem aqui, ó. No primeiro pontinho. Certo? Aqui da parte reta. Então, agora na parte reta, nós vamos fazer. Três cor... Desculpa, quatro correntes. Pula um, dois, três, quatro. No quinto ponto, faz um ponto baixo. Um, dois, três, quatro correntes, pula. Um, dois, três, quatro. No quinto, um ponto baixo. Nós vamos fazer isso na parte reta até nós totalizarmos aqui 11 argolinhas de quatro correntes, pulando quatro pontos de base. Eu vou fazer o meu aqui e já voltamos. Fiz aqui os meus 11, minhas 11 argolinhas. E eu decidi fazer na penúltima argolinha, na argolinha de número 10, pular somente 3 pontos, ó. 1, 2, 3. Tá bom? Para que bata, chegue aqui no final, o nosso ponto seja o primeiro do nosso aumento. Então, aqui nós vamos fazer o seguinte. A gente chegou na nossa parte oval. Faço 3 correntes, pula um ponto, vem no próximo, um ponto baixo. 3 correntes. Pula um ponto, venho no próximo, um ponto baixo. Três correntes, pula um ponto, venho no próximo, um ponto baixo. Então, vou fazer aqui isso seis vezes. Ó, quatro, cinco e seis. E agora a gente vai fazer aqui. Um, dois, três, quatro. Pula um, dois, três. E vem aqui no quarto. Ó, um, dois, três. Vem aqui no quarto e faz um ponto baixo. Quatro correntes. Como eu fiz aqui no penúltimo, eu vou pular aqui um, dois, três. E venho no quarto, um ponto baixo. Somente um, tá bom? E agora a gente continua. Quatro correntes, pula um, dois, três, quatro, um baixo. Quatro correntes, pula um, dois, três, quatro, um baixo. Então, eu vou fazer assim por toda a nossa carreira. Então, na parte reta, nós vamos ficar com 11 argolinhas, e na nossa parte oval, nós vamos ficar com 6 argolinhas. Eu vou fazer assim por toda a minha carreira e já voltamos. Finalizei aqui. E nós vamos fazer um ponto baixíssimo. A gente não faz na correntinha. A gente faz aqui, ó. No ponto baixo. Então, aqui, nós fechamos toda a nossa carreira. E ficamos aqui com 11 argolinhas na parte reta. E 6 na parte oval. E agora a gente vai para a nossa próxima carreira. Faço uma correntinha. Laço duas vezes. Eu venho no ponto da direção do ponto baixo, ó. E aqui eu, ó, tiro dois e tiro dois. E deixo dois na agulha. Laço duas vezes, volto no mesmo lugar. Tira dois e tira dois. E deixo na agulha. E agora tiramos tudo. Aqui, deixa eu pegar aqui, se vocês quiserem marcar. Com um marcador, porque aqui a gente vai iniciar a nossa carreira, tá? Então fica mais fácil. Aí venho nas três argolinhas, nas três correntinhas, eu vou fazer três pontos baixos.
Vamos de novo. Laço duas vezes. Pulo um ponto de base, venho no próximo. Ó, tiro dois e tiro dois. Laço duas vezes. Venho aqui. Tiro dois e tiro dois. Ficamos com três na agulha e tiramos tudo. Venho na argolinha de três correntinhas e faço um, dois e três. Olha como que fica esse detalhe lindo. Então vamos lá. Duas correntes, pulo, duas correntes, não, desculpa, duas laçadas, pulo um ponto, venho no próximo. Tira dois e tira dois. Laço duas vezes, venho aqui no próximo. Tira dois e tira dois. Agora tiramos tudo. E faço três pontos baixos. Ó, como que fica. Então, eu vou fazer assim por toda a minha carreira, tá? Só, toda a minha carreira não, desculpa. Toda a minha parte oval. Ó, eu tô na quarta. Eu vou fazer aqui a parte oval com vocês. Fiz aqui o quarto espacinho. Vamos pro quinto. Tira dois e tira dois, laça. Tira dois e tira dois. E tira tudo. E faço um, dois, três. Tem um, dois, três, quatro, cinco. Opa, falta mais um espacinho. E o sexto. E três pontos baixos. Agora, gente, entrou na parte reta. Ó, como que fica nossa parte oval. E a nossa parte reta é a mesma coisa. A única coisa que muda é que ao invés de três, a gente vai colocar quatro pontos. Então, laço duas vezes. Venho no, sempre é no ponto, na direção do ponto baixo, ó. Pego em relevo na carreira anterior. Tiro dois, tiro dois. Laço duas vezes. Tiro dois e tiro dois. Ficamos com três e tiramos tudo. Volto na argolinha aqui de quatro correntes. Faz um, dois, três e quatro. De novo, laço duas vezes. Pego meu ponto em relevo. E tiro dois e tiro dois. Faço duas vezes, tiro dois e tiro dois. Agora tiramos tudo. E fazemos aqui, ó. Um, dois, três e quatro. Ó, como que fica. Então, nós vamos fazer isso por toda a nossa carreira. Na parte reta, fazemos quatro pontos baixos. E na parte oval, fazemos apenas três pontos, tá? Então, vou fazer assim por toda a minha carreira e já voltamos. Finalizei todinha a minha carreira. E já vamos fechar bem aonde está o nosso marcador, que é bem em cima, aqui, ó, dos dois pontos altos duplos fechados juntos, ó. Fechei com um ponto baixíssimo. Subimos uma corrente e um ponto baixo no mesmo lugar. E agora a gente vai fazer um ponto baixo para cada ponto de base por toda a carreira. Somente isso. Um ponto baixo para cada pontinho de base por toda a minha carreira. E nós já voltamos porque a gente está dando continuação, ó. Um ponto baixo para cada ponto. Então, eu vou fazer o meu aqui por toda a minha carreira. Somente um ponto para cada ponto. Tá? E nós já voltamos para a gente finalizar aqui essa carreira junto. Então, eu vou fazer o meu aqui e já voltamos.
Finalizei a minha carreira e nós ficamos aqui com 160 pontos baixos, tá? E agora, vamos lá. Eu vou fechar com um ponto baixíssimo em cima do primeiro ponto baixo. E vamos lá para a próxima carreira. Faço uma corrente, laço. Eu vou pegar esse ponto aqui, ó, esses dois pontos em relevo, e vou fazer um ponto alto em relevo. Aí, se você quiser colocar o seu marcador em cima do ponto alto, tá? Essa corrente a gente não conta, a gente só subiu para dar altura. E na parte oval, eu não pulo nenhum ponto. Então, eu fiz o meu ponto alto e vou fazer três pontos baixos. Quatro pontos, ó. Um, dois, três e quatro pontos. Ó, percebe que o último ponto caiu bem em cima dos dois pontos fechados juntos. Então, eu laço, faço um ponto alto em relevo e vou fazer quatro pontos. Um, dois, três e quatro. Laço, vem aqui por trás e faz um ponto alto em relevo. Vamos lá. Faço um, dois, três e quatro pontos baixos. Laço, faço um ponto em relevo. E um, dois, três e quatro. Faço o meu ponto em relevo. De novo. Um, dois, três, quatro. E o meu último espacinho aqui. Um, dois, três e quatro. E meu ponto em relevo. Ó, fiz aqui minha parte oval, tá? Temos um, dois, três, quatro, cinco, os seis espacinhos aqui. Na minha parte reta, nós vamos fazer o seguinte. Nós vamos fazer os quatro pontos baixos, ó. Um, dois, três e quatro. E faço o meu relevo. Mas agora, eu pulo esse ponto baixo que está em cima dos dois pontos altos duplos fechados juntos. E faço quatro pontos baixos, ó. Dois, três, quatro. Um ponto alto em relevo, pula um ponto de base e faz quatro pontos. Um, dois, três, quatro. Um ponto alto em relevo, pula aqui, ó, um ponto de base e faz quatro pontos. Então, eu vou fazer assim por toda a carreira. Na parte reta, a gente pula um pontinho, que é o ponto da parte de trás dos dois pontos fechados juntos. E na parte oval, a gente não pula, tá? Então, eu vou fazer assim por toda a minha carreira e já voltamos. Finalizei todinho aqui minha carreira e vamos para a nossa próxima carreira. Eu vou tirar meu marcador e vou fazer um ponto baixíssimo em cima do ponto alto, tá? Eu faço uma correntinha e nessa carreira eu vou fazer uma carreira todinha de pontos baixos, ó. Um ponto baixo para cada pontinho de base, ó. Somente isso. Então eu vou circular todinho o meu tapete, fazendo um ponto baixo para cada ponto de base. Ó. Então, eu vou fazer assim por toda a minha carreira. E eu volto aqui com vocês e dou a quantidade de pontos também, tá? Que a gente vai ficar nessa carreira. Então, eu vou fazer o meu aqui. E nós já voltamos. Finalizei aqui toda a minha carreira. E vamos à nossa próxima carreira.
Ah, e nessa carreira aqui nós ficamos com 170 pontos, tá bom? Baixos. Eu vim aqui, ó, e vou fechar com um ponto baixíssimo em cima do ponto baixo. Uma corrente e um ponto baixo no mesmo lugar. E vou fazer mais dois pontos, totalizando aqui três pontos. Laço duas vezes. Eu vou lá na primeira carreirinha, que é onde tem três pontos baixos. Ó, eu venho no segundo ponto, que é o ponto do meio, e pego essas duas alcinhas dele, ó, da frente. E aqui eu vou fazer um ponto alto duplo em relevo. Tira dois, tira dois, tira dois. Não pulo nem um ponto. Eu vou fazer cinco pontos baixos em sequência. Um, dois, três, quatro e cinco. Cinco pontos. Laço duas vezes. Vou lá embaixo, ó. Pulo primeiro, eu venho no segundo, ó. Ele é meio chatinho de pegar, mas com um jeitinho a gente pega, ó. Ele aqui. Vou tirar de dois em dois. Tiro dois e tiro dois. Não pulo nenhum ponto. Faço um, dois, três, quatro e cinco. Olha como que fica. Vamos lá. Laço duas vezes. Vem aqui, ó. Pulo primeiro, eu venho no segundo ponto. A gente dá uma ajeitadinha aqui. Se a gente não conseguir pegar, o que a gente faz? Ó, essa agulha aqui, ela já me ajuda, que ela é meio tortinha, que ela já é assim, é a própria de tapeçaria. Eu pego ela, ó, venho aqui e dou uma largadinha no ponto. Aí você vem e passa a sua agulha. É que meu ponto, ele é bem apertado. Deixa eu conseguir passar aqui. Isso aqui é bom acontecer para vocês verem que a gente sofre também. Ó, passei. Então eu vou tirar de dois em dois, ó. Opa, eu desviei o fio. Eu consegui passar, mas eu passei no meio de um fio só. Vamos ver se agora vai. Acho que agora foi. Ah, foi. Mas eu tiro dois e tiro dois. É bom isso acontecer para vocês verem, tá? Que nessa parte aqui, essa carreira é um pouco demoradinha, tá? Mas com calma a gente consegue. Ó, cinco pontos. Olha como que fica. Então vamos lá. Laço duas vezes, vem aqui no nosso pontinho, no segundo ponto, que é o ponto do meio, tá? Ó, vocês podem pegar com um gancho também, ou com ajuda aqui. Eu prefiro, eu sempre pego com a ajuda da agulha, tá? Que eu acho mais fácil, que a agulha já dá uma largadinha já. Ó, daí já passa bem mais fácil. Tiro dois e tiro dois. Faço cinco pontos. Um, dois, três, quatro e cinco. Faço duas vezes, venho no segundo ponto baixo lá da primeira carreira. Ó, vamos ver se agora aqui a gente passa tranquilo. Ó, passou. Tiro dois e tiro dois. Já temos. Falta o último ainda. Faço cinco pontos, ó. Dois, três, quatro e cinco. Laço duas vezes, venho aqui e pego as minhas duas alcinhas. Deixa eu pegar direitinho aqui. Eu vou pegar essa última aqui que tá bem apertadinha e já voltamos. Finalizei, consegui aqui. Agora eu passo 2, 2 e 2. Faço os 5 pontos.
Então, eu fiz aqui a minha parte oval. Agora, na parte reta, a gente só vai ter uma modificação. Eu laço duas vezes. Como aqui a gente tem quatro, eu prefiro fazer assim, ó. Entra no segundo ponto e sai no terceiro, ó. Pula o primeiro, ó. Entra no segundo e sai no terceiro. E aqui faz um ponto alto duplo. Aí pula um ponto de base, tá? Ó, pula um e vai no segundo. E aqui eu faço um, dois, três e quatro, certo? Laço aqui duas vezes, entra no primeiro e sai no segundo. E venho e faço aqui o meu ponto alto duplo. Opa. E pulo o meu ponto aqui atrás e faz quatro pontos. Um, dois, três e quatro. Duas laçadas, pulo o primeiro, entre o primeiro e o segundo. Ó, pego em relevo. E faço o meu ponto alto em relevo. E aqui eu faço um, dois, três e quatro pontos. Olha como que fica. Certo? Então, eu vou fazer aqui toda a minha parte reta. E quando chegar na parte oval, eu gosto de pegar nas alcinhas, tá? Na parte oval. Na parte reta, eu posso pegar em relevo, que nem eu fiz aqui, tá bom? Aí, quando chegar na parte oval, a gente não pula ponto. Eu faço conforme eu fiz aqui com vocês. E na parte reta, assim. Então, na parte oval, nós vamos ficar com 5 pontos baixos. E na parte reta, com 4 pontos baixos apenas de separação. Vou fazer toda a minha carreira e já voltamos. Finalizei aqui todinha a minha carreira. Então, ó, na parte oval, eu peguei na argolinha da frente. Na parte reta, eu peguei o ponto em relevo. Tá? E agora eu vou fechar aqui, ó. Fiz um ponto. E fecho com um ponto aqui baixíssimo. Certo? Nessa carreira, eu faço uma correntinha e vou fazer um ponto baixo no mesmo lugar. E vou fazendo um ponto baixo para cada ponto de base, ó. Somente isso. Um ponto baixo para cada ponto. E assim eu vou percorrer toda a minha carreira, ó. Fazendo aqui um ponto baixo para cada pontinho de base. Eu vou fazer o meu aqui por toda a carreira. Sem aumento, somente um ponto sobre ponto. Então, eu vou fazer aqui por toda a minha carreira. E nós já voltamos, que a gente está dando continuação aqui ao nosso tapete. Finalizei aqui toda a minha carreira. E agora aqui, ó, eu vou fechar com um ponto baixíssimo. Certo? Agora eu vou fazer aqui, ó, uma correntinha. Vou laçar duas vezes. Eu vou vir, ó, nesse ponto alto que eu fiz aqui, ó, anterior, esse ponto alto duplo aqui. Eu venho nele e vou fazer metade do ponto e deixo dois na agulha. Laço duas vezes, ó, venho do outro ponto, ó, aqui, ó. Então, ó, eu fiz nesse, agora eu vou nesse. E faço a minha outra metade. E tiro tudo. Aí, volto lá naquele ponto que a gente subiu a correntinha, ó. E faço o meu ponto baixo. Então, aqui em cima, ó, vai ser, qual que é o meu marcador? Bem em cima aqui, ó, vai ser a nossa finalização de carreira. Então, fiz um ponto baixo,
dois, três, quatro, cinco e seis pontos. Eu laço duas vezes. Agora eu venho nesse ponto anterior, pego, tiro dois e tiro dois. Laço duas vezes, venho aqui no próximo. Venho, tiro dois, ficamos com três e tiramos tudo. Venho aqui atrás e faço um, dois, três, quatro, cinco e seis. Laço duas vezes, venho aqui no ponto anterior, tiro dois e tiro dois. Laço duas vezes, venho aqui no próximo. Tiro dois e tiro tudo. Ó, venho, não pulo nada, tá? Venho aqui no ponto aqui atrás e faço. Um, dois, três, quatro, cinco e seis. Olha como que vai ficando esse detalhe lindo aqui na nossa peça, ó. Por isso que é bom você trabalhar com agulhas maiores do que o rótulo indica para trabalhos russos, porque a maioria dos trabalhos são feitos em pontos baixos. E o ponto baixo ele dá uma firmeza na peça, tá? Então, ó, duas laçadas, vem aqui no ponto anterior, tiro dois e tiro dois, fica com dois na agulha. Duas laçadas, ó, vem nesse ponto aqui, ó, do outro lado. Tiro dois e tiro tudo. E venho aqui, ó, atrás. Não pulo nenhum. Faço um, dois e três. Quatro, cinco e seis. Olha como que fica. Fica lindo, lindo, lindo. Então vamos lá de novo. Duas laçadas. Venho aqui. Tiro dois. E tiro dois. Duas laçadas, vem aqui do outro lado. Tiro dois e tiro dois, ficamos com três, tiramos tudo. Ó, pego aqui na um pontinho de trás e faz seis pontos. Dois, três, quatro, cinco e seis. Eu tô fazendo essa parte oval inteirinha com vocês para vocês verem como que é, tá? Agora faço duas laçadas, vem aqui, ó, nesse ponto, tiro dois e tiro dois. Duas laçadas, vem aqui do outro lado, tiro dois e tiro dois. Ficamos com três, tiramos tudo. Agora faço um, dois, três, quatro, cinco e seis. Ó, nós já temos aqui, ó, um, dois, três, quatro, cinco, seis espacinhos, tá bom? Então, nossa parte oval já tá feita. Olha como que ela fica. Agora, na parte reta, vai ter uma pequena diferença só. Eu vou laçar aqui duas vezes. Vem aqui atrás. Tiro dois e tiro dois. Opa! Laço duas vezes, vem nesse ponto aqui agora. Então, tiro dois e tiro dois. Ficamos com três, tiramos tudo. Agora nós vamos pular um ponto e venho no próximo, tá? Ó, pula um ponto e venho no próximo. E agora eu faço aqui um, dois, três e quatro pontos baixos. Laço duas vezes. Venho aqui, tiro dois e tiro dois. Faço duas vezes, tiro dois e tiro dois. E tiro tudo. Agora nós pulamos um pontinho, tá? Nesse daqui, ó, nesse primeiro desenho aqui, ó. Nesse primeiro desenho, eu vou pular aqui, ó. Um, dois pontos e venho aqui no terceiro. Só nesse, tá? Então aqui eu faço um, dois, três
e 4. Certo? E agora eu continuo. Tira 2 e tira 2. Laço duas vezes, vem aqui, tira 2 e tira 2. E tira tudo. Pulo um ponto, vem aqui no próximo e faço 1, 2, 3 e 4. Olha como que fica. Então, nós vamos fazer assim por toda a carreira. Na parte oval, nós não pulamos ponto nenhum. Então, nós vamos fazer 6 pontos. O nosso ponto aqui fechado junto, 6 pontos, o nosso ponto fechado junto, sem pular ponto nenhum. E na parte reta, 4 pontos, 2 pontos fechados juntos, 4 pontos baixos, 2 pontos fechados juntos. Eu vou fazer assim por toda a minha carreira e já voltamos. Fiz toda aqui minha carreira. Agora eu vou fazer o último aqui, ó. O último do duas laçadas. Vem aqui por baixo. Tiro 2 e tiro 2. Dou duas laçadas. Agora aqui, ó. Eu pego ele. Ó. Meu ponto aqui. Em vez de eu pegar ele aqui, eu vou pegar ele por baixo, ó. Tá? E aqui eu faço. Tiro 2, tiro 2 e tiro tudo. Ó. Pulo um pontinho. E eu faço os meus quatro pontos finais. Um. Aqui tem um segredinho porque o quarto ponto, ó, ele tá bem escondidinho aqui atrás, ó. A gente vai pegar nele, ó. E faz um ponto baixo. E tira o nosso marcador. E aqui na onde a gente colocou o marcador, faz um ponto baixíssimo. Olha o que eu falei pra vocês. Por quê? Ó, quando a gente pega por trás, fica imperceptível, ó. Então, olha como já está ficando a base do nosso tapete. Então, vamos lá agora. Eu faço uma corrente e no mesmo lugar um ponto baixo. Ó, se você for contar, ó, de uma ponta a outra aqui, ó, nós temos 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Eu, em cima desses 5, a gente esquece esses dois aqui, esses 5 da base, a gente vai fazer aumento sempre na pontinha dos dois pontos fechados juntos. Como que eu vou fazer isso? Ó, aqui eu faço só um ponto baixo. E agora eu faço 1, 2, 3, 4, 5. Aí. Tá certo. E um aumento. Ó, não esquece que eu acho que eu esqueci, ó. Eu pulei um pontinho aqui. São 6. Tá? Isso sempre acontece comigo, ó. Tem um pontinho aqui atrás escondido, ó. Não sei se vocês conseguem ver, ó. Então, ó, faço 1, 2, 3, opa, 4, 5 e 6. Agora eu venho aqui em cima e faço meu aumento. Ó, o pontinho aqui atrás, ó, que eu falo para vocês, ó. Bem atrás, ó. Que é aquele que a gente não pula. Então faço 1, 2, 3, 4, 5 e 6. E agora eu vou fazer o meu segundo aumento. E vamos lá. 1, 2, 3, 4, 5 e 6. O meu terceiro aumento. Aqui vai dar uma embabadadinha mesmo, tá? Mas isso é normal. E vamos lá. Faço 1, 2, 3, 4, 5 e 6. E meu quarto aumento. De novo. 1, 2, 3, 4, 5 e 6. Então já fiz, ó, 1, 2, 3, 4 e vou pro quinto aumento. Certo? Fiz 5 aumentos aqui. Agora eu vou fazer ponto sobre ponto, ó. 1, 2, 3, 4, 5
e 6. E aqui é somente ponto sobre ponto. Então, ó, eu vou explicar para vocês. Aqui eu fiz os 5 aumentos. Então, nós vamos, ó, fazer 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11 e 12 espacinhos, 12 pontinhos fechados juntos, tá? A gente vai fazer ponto sobre ponto. Quando chegar aqui nesse daqui, no de número 12, eu volto com vocês para a gente fazer essa voltinha aqui junto, tá bom? Eu vou fazer o meu aqui e já voltamos. Fiz aqui todinho a minha parte reta. E vamos voltar aqui para nossa parte oval, ó. Então, aqui a gente vai fazer 5 aumentos de novo, ó. Faço os 6 pontos. Opa, eu pulei de novo o pontinho aqui atrás. Esse pontinho ele sempre é escondido, tá? Cinco e seis. Agora aqui, ó. Vem aqui em cima. Um aumento. Então, eu fiz aqui meu primeiro aumento. Depois, um, dois, três, quatro, cinco e seis. Deixa eu tirar esse fiapinho aqui. E o meu aumento. De novo. Opa, um, dois, três, quatro, cinco e seis. O meu segundo aumento. De novo. Segundo é o terceiro. Um, dois. Esse aqui é meu terceiro aumento, perdão. Um, dois, três. Quatro, cinco e seis. E meu quarto aumento. Faço um, dois, três, quatro, cinco e seis. E o meu aumento. Então, fiz aqui 5 aumentos, certo? E agora eu vou fazer ponto sobre ponto. Ó. Somente isso. Um ponto baixo para cada pontinho de base. Ó. Somente isso. Então eu vou fazer assim por toda a minha reta agora, até chegar lá no final da minha carreira. Tá? Ó. Eu vou fazer isso aqui inteirinho até chegar aqui e nós já voltamos. Finalizei todinho aqui minha carreira. E olha esse efeito que maravilhoso que fica. Então vamos lá. Agora, esse fechamento eu vou fechar na argolinha de trás. Ó, eu pego na argolinha de trás e faço um ponto baixíssimo. Uma corrente. E no mesmo lugar, um ponto baixo. E agora eu vou fazer um ponto baixo para cada pontinho de base, pegando somente aqui, ó, a argolinha de trás. Eu vou fazer aqui por toda a carreira. Um ponto baixo para cada ponto de base. Eu vou seguindo assim por toda a carreira, sem aumento, sem nada, tá bom? Somente um ponto baixo para cada pontinho de base. Eu gosto nessa carreira de pegar porque vai vir um detalhe que vai fazer todo o diferencial na peça. Então, ó, um ponto baixo para cada pontinho de base. Eu vou fazer aqui o meu por toda a minha carreira. E nós já voltamos para a gente estar dando continuação aqui ao nosso trabalho. Finalizei aqui minha carreira e olha como que ficou. Agora vamos lá. Esse fechamento a gente agora vai pegar na argolinha da frente, ó, do nosso ponto baixo. E fiz um ponto baixíssimo. Agora eu vou subir um, dois, três, quatro e cinco.
Conto aqui, ó. 1, 2, 3, 4, 5. Ó, 1, 2, 3, 4, 5. Desço. Ó, no ponto, na direção dele. Vem aqui e faz um ponto baixo. Agora vamos virar aqui no avesso e vamos trabalhar nessa argolinha de 5 correntes. Eu vou trabalhar aqui, ó, 7 pontos baixos. 1, 2, 3, 4, 5, 6 e 7. Fiz os 7, viro o trabalho agora pro direito e não pula nenhum ponto. Eu vou fazer aqui, ó. 1, 2 e 3 pontos baixos. 1, 2, 3, 4, 5. Pulo aqui. 1, 2. Venho no terceiro, ó. Depois que eu prendi aqui, pula 1, 2. E vem na terceira argolinha e faz um ponto baixo. Vira. Faço 1, 2, 3, 4, 5, 6 e 7. Vira. Já pega aqui no meu próximo ponto e faz 1, 2 e 3. Olha como que vai ficando, ó. Vai ficando levantadinho. Eu faço 1, 2, 3, 4, 5. Pula 1, 2. Vem no terceiro. Faço um ponto baixo. Vira. Dentro da argolinha aqui de 5 correntes, faz. Opa. Deixa eu pegar direitinho aqui. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Vira. E agora eu vou pegar e faço os 3 pontos baixos. Ó, como que vai ficando, ó. Então, esse jeito eu vou fazer por toda a carreira, pegando somente na argolinha da frente. Tá bom? Então, eu vou fazer assim por toda a minha volta, deixando aqui a argolinha de trás sem trabalhar. Eu vou fazer o meu aqui e já voltamos. Finalizei aqui toda a minha carreira. Olha como ficou. Agora vamos fechar. Então, vou vir aqui. Ó, eu vou vir bem no último ponto baixo do 7 e vou fazer um ponto baixíssimo. Agora, vamos fazer uma correntinha. Ó, e na mesma direção, na mesma, e lá atrás, pegar aquela alcinha de trás que a gente deixou, ó. E aqui eu vou fazer um ponto baixíssimo. Então, já desci meu fio lá para baixo. Faço uma corrente e no mesmo lugar um ponto baixo. Então, agora para cada argolinha aqui que a gente deixou, a gente vai fazer um ponto baixo. Ó, somente isso. Eu vou fazer um ponto baixo, ponto sobre ponto, por toda a carreira, tá? Então, eu vou fazer o meu aqui. E nós já voltamos, porque a gente tá dando continuação aqui ao nosso trabalho. Mas é só ir fazendo, ó, um ponto baixo para cada pontinho de base, tá? Eu vou fazer o meu aqui. E nós já voltamos aqui pra gente tá dando continuação. Finalizei toda a minha carreira aqui, de pontos baixos, ó, todinha. E agora a gente vai vir aqui, ó, nosso primeiro ponto, e vamos fechar somente na argolinha da frente, fazendo aqui um ponto baixíssimo. Faço uma corrente e no mesmo lugar faz um ponto baixo. Então, eu vou fazer agora pegando na argolinha da frente, deixa na argolinha de trás aqui reservada, tá? E vou ir fazendo um ponto baixo para cada pontinho de base, pegando somente
a argolinha de trás. Então, assim, eu vou percorrer todinho o meu trabalho fazendo isso. Um pontinho baixo para cada ponto de base. Ó. Eu vou fazer o meu aqui por toda a minha carreira e já voltamos. Finalizei toda a minha carreira. Agora vamos lá, vamos fazer o fechamento dessa carreira. Ó, eu puxo, dá uma alongadinha aqui, certo? Agora, ó, eu vou vir nesse ponto aqui, ó, o primeiro ponto baixo de trás para frente, pega nossa argolinha e puxa para trás. A gente vai fazer como se fosse uma aqui, uma emenda invisível, certo? Agora aqui, ó, já vou vir direto na primeira argolinha e vou fazer um ponto baixíssimo, ó. Como que fica? Agora eu faço uma correntinha e no mesmo lugar faço um ponto baixo. E agora eu vou fazer um ponto baixo para cada ponto de base nessa carreira. O porquê que eu fiz uma carreira de ponto baixo sem nada? Pra ficar levantadinha assim, ó. Pra gente conseguir dar um efeito. No final da peça você vai ver essa carreira aqui, como vai destacar no tapete. Então vou fazer aqui inteirinho. Ponto baixo sobre ponto. E nós já voltamos. Finalizei todinho aqui minha carreira. Ó. Olha aqui como fica, ó, esse detalhe do ponto baixo. Então vamos lá para nossa próxima carreira. Eu vou fazer aqui três correntinhas para dar a altura de um ponto alto e duas correntinhas de separação. Pulo um ponto, venho no próximo e faço um ponto alto. Duas correntinhas. Pulo um ponto de base, venho no próximo e faço um ponto alto. Duas correntinhas. Pula um ponto, venho no próximo e faz um ponto alto. Duas correntinhas, pula um ponto, venho no próximo e faz um ponto alto. De novo. Duas correntinhas, pula um ponto, venho no próximo e faz um ponto alto. Eu vou ficar aqui, ó. Eu vou fazer no total até nós ficarmos com 22 quadradinhos de duas correntinhas, pula um ponto alto, por toda aqui, ó. Nossa parte oval, totalizando 22, tá? Espacinhos e já voltamos. Finalizei aqui os meus 22 quadradinhos, pulando apenas um ponto de base. E chegamos aqui na nossa parte reta. Se você quiser colocar o um marcador aqui, você pode colocar, tá? Deixa eu pegar um aqui pra mostrar pra vocês. Aqui, ó, em cima do ponto. E para a parte reta, eu vou fazer duas correntes, pulo dois pontos de base e faço um ponto alto no terceiro ponto. Duas correntes, pulo dois pontos de base e um ponto alto no terceiro ponto. Duas correntes, pulo dois pontos de base e um ponto alto no terceiro ponto. Então eu vou fazer assim, dessa forma, até nós obtermos aqui um total de 20 espacinhos de duas correntes, pulando dois pontos de base agora, tá bom? Eu vou fazer até totalizar 20 espacinhos e já voltamos. Fiz aqui os meus 20 quadradinhos da minha parte reta, ó. Eu vou tirar meu marcador aqui que eu já não preciso mais. É só para colocar para orientar vocês. Chegamos aqui na nossa outra parte. Aqui nós vamos fazer duas correntes, pular um ponto de base, um ponto alto agora. Duas correntes, pular um ponto de base, um ponto alto. Então, aqui na nossa parte oval, nós vamos fazer 22 quadradinhos, fazendo duas correntes, pula um ponto de base, um ponto alto. Duas correntes, pula um ponto de base, um ponto alto. E assim eu vou fazer por toda a minha parte oval, ficando com 22 quadradinhos, e depois eu faço a minha parte reta.
com 20 quadradinhos pulando dois pontos de base, tá? Então, eu vou fazer aqui minha parte oval e depois a minha parte reta. É igualzinho esse lado, tá? 22 quadradinhos pulando apenas um pontinho de base e 20 quadradinhos pulando dois pontos de base. Eu vou fazer aqui e já voltamos. Finalizei aqui e bate certinho, tá? A gente não precisa fazer nenhuma adaptação. Se você for contar todos os quadradinhos, nós vamos precisar ter 84 quadradinhos, tá bom? Fiz aqui duas correntinhas, conto um, dois, e na terceira correntinha faço um ponto baixíssimo. Faço uma corrente e no mesmo lugar faço um ponto baixo. Certo? Então, para cada espacinho agora, tanto na minha parte oval e tanto da minha parte reta, vamos colocar dois pontos baixos e um ponto sobre ponto. Dois pontos baixos no espacinho e ponto sobre ponto. Ó. Dois pontos baixos e dois pontos sobre ponto. Então, nessa carreira, nós vamos precisar ter 252 pontos baixos, tá bom? Se você contar os quadradinhos, não precisa contar os pontos baixos, porque já vai bater certinho. Então, ó, para cada espacinho, dois pontos baixos e ponto sobre ponto. Eu vou fazer assim por toda a minha carreira, tá? Ó, todinho circulando de pontos baixos. E nós já voltamos. Finalizei aqui toda a minha carreira. Vamos à nossa próxima carreira. Eu vou fechar agora na argolinha da frente, tá? Com um ponto baixíssimo, uma corrente e um ponto baixo. Então, ó, eu vou ir fazendo um ponto baixo para cada pontinho de base. Pegando somente aqui a argolinha de trás. Certo? Então, eu vou fazer aqui por toda a minha carreira, pegando somente aqui a argolinha de trás e deixando, desculpa, a argolinha da frente e deixando a argolinha de trás aqui sem trabalhar. Certo? Então, eu vou fazer aqui por toda a minha carreira, um ponto para cada ponto de base, pegando a argolinha da frente, e nós já voltamos aqui para a gente estar dando continuação aqui ao nosso trabalho. Não, somente isso. Então, vou fazer o meu aqui e já voltamos. Finalizei aqui todinha a minha carreira. Dá efeito que dá com ponto baixo. Fica maravilhoso esses tapetes, né? Então vamos lá. Tiro. Venho cá no primeiro pontinho baixo. Pego o meu fio e vou jogar ele lá pra trás. Você jogou? Já dá uma ajeitadinha, tá? Você joga e dá uma ajeitadinha. E volta lá no meu, na primeira argolinha, ó. Vem aqui e faz um ponto baixíssimo, ó, como que fica? Uma corrente e no mesmo lugar um ponto baixo. E agora eu vou circular todinho a minha carreira, aqui fazendo um ponto baixo para cada pontinho de base, pegando na argolinha de trás que a gente deixou sem trabalhar. Ó, somente isso, certo? Então, aqui eu vou fazer por toda a minha carreira um ponto baixo para cada pontinho de base, certo? Então, aqui vamos continuar ainda com 252 pontos baixos. Eu vou fazer o meu aqui por toda a minha volta e já voltamos. Finalizei aqui toda a minha carreira e olha, começando a formato. Então vamos lá. Agora a gente vai começar a fazer a preparação para o nosso motivo aqui do tapete.
faço uma correntinha e no mesmo lugar, meu ponto é um pouquinho apertado, um ponto baixo. Três correntes, pulamos. Um, dois, três. Venho no quarto ponto, um ponto baixo. Faço um, dois, três, quatro correntinhas. Pulo um, dois, três. No quarto ponto, faço um ponto alto. Um, dois, três, quatro correntinhas. Pulo um, dois, três. Um ponto baixo no quarto ponto. Agora fazemos aqui. Um, dois, três. Pulamos. Um, dois, três. E no quarto ponto, um ponto baixo. Então, aqui ficou um motivo, tá? A gente começou a entrar na parte oval. Na parte oval é um pouquinho diferente, tá? É a mesma coisa assim, mas é um pouquinho só diferente. Então, eu vou fazer aqui, ó. Três correntes. Ao invés de pular três pontos, eu vou pular apenas dois pontos e no terceiro um ponto baixo. Um, dois, três, quatro. Pula um, dois e no terceiro um ponto alto. Quatro correntes. Pula um, dois e no terceiro um ponto baixo. Deixa eu só colocar o tapete aqui em cima para me conseguir gravar para vocês. Faço três correntes, pula um, dois e um ponto baixo. Ó, então aqui, ó, dessa argolinha até essa, a gente tem um motivo. Vamos fazer mais um. Faço três correntes, pula dois pontos de base e no terceiro um ponto baixo. Um, dois, três, quatro correntes. Pula dois pontos. No terceiro, um ponto alto. Quatro correntes. Pula dois pontos de base. No terceiro, um ponto baixo. Três correntes. Pula dois pontos de base. No terceiro, um ponto baixo. Então, aqui, nós já temos dois motivos pulando dois pontos de base. Eu vou fazer mais dois para totalizar quatro motivos desse jeito. E nós já voltamos. Finalizei aqui toda a minha carreira. E nós ficamos aqui com 18 argolinhas dessa, ó. Tá? Então, vamos para a nossa próxima carreira. Fechei aqui com um ponto baixíssimo. Bem que no próximo faço um ponto baixíssimo e uma correntinha. Aonde tem três correntinhas, eu vou fazer três pontos baixos. Aqui já é o espacinho de quatro correntes. Então, aqui vamos fazer um. Ó, aí nós pulamos o ponto baixo, tá? Vamos lá. Um, dois, três e quatro. Pulo o ponto alto e faz um, dois, três, quatro. Agora aqui é três correntes. Faço um, dois, três. Próximo. Um, dois, três. Ó, somente isso. Vamos lá. Faço um, dois, três, quatro. Vem aqui no próximo. Um, dois, três e quatro. Aonde é três correntinhas, vamos fazer um, dois, três. Próximo. Um, dois e três. Então, tanto na parte reta e tanto na parte oval, nós vamos seguir o mesmo esquema. Aonde é a argolinha de três correntes, vamos fazer três pontos baixos. E aonde a argolinha de quatro correntes, vamos fazer quatro pontos baixos. Eu vou fazer assim por toda a minha carreira e já voltamos. Finalizei aqui toda a minha carreira em pontos baixos. E agora eu vou explicar para vocês. Eu vou fazer aqui com vocês dois motivos, tá? Porque agora, tanto na parte reta e tanto na parte oval, é a mesma coisa, tá bom?
Então vamos lá, fechei aqui com um ponto baixíssimo, certo? Ó, eu dou uma pequena alargadinha, laço, pego esse ponto baixo aqui em relevo, busco o fio, laço de novo, busco o fio e sobe. Eu vou tirar tudo deixando duas laçadinhas na agulha e fecha com ponto baixo. Aqui a gente fala que é um ponto puff em relevo. Vou usar aqui um marcador que é em cima desse ponto baixo aqui. A gente fizemos. Vai ser o nosso ponto de fechamento. Eu vou fazer aqui uma, duas, três, quatro, cinco, seis correntes. A gente vai ver que é onde a gente fez quatro pontos baixos. Ó, pulo o primeiro, o segundo e venho no terceiro. E faço aqui um ponto baixo. Ó. Vamos lá, 1, 2, 3, 4, 5, 6. Pulo 1, 2 pontos baixos e venho no terceiro e faz um ponto baixo. De novo, 1, 2, 3, 4, 5, 6. Aqui temos 3 pontos baixos, ó, 1, 2 e 3. Eu vou vir nesse ponto do meio, vou laçar, pego meu ponto em relevo. Tiro, laço de novo, busco e tiro. Tira tudo, ficando com dois na agulha e fecha com ponto baixo. Aqui tá um motivo, certo? Eu vou fazer outro aqui junto com vocês. Faço uma, duas, três, quatro, cinco, seis. Ó, a gente pula esses pontos e vem aqui nos quatro pontos baixos. Pulo o primeiro, um segundo e venho no terceiro ponto baixo dos quatro e faz um ponto baixo. Um, dois, três, quatro, cinco, seis. Pula dois pontos de base e vem no terceiro e faz um ponto baixo. Um, dois, três, quatro, cinco, seis correntes. Laço. Aqui temos, ó, um, dois, três pontos baixos. A gente vai vir nesse pontinho aqui do meio, pegar em relevo, busco, laço, busco. Tiro tudo, fica com dois e tira tudo. Ó, então vai ficar assim, certo? Ponto puff, seis correntes, um ponto baixo. Seis correntes, um ponto baixo, seis correntes, ponto puff. Olha como que vai ficar. Eu vou fazer assim por toda a carreira e já voltamos. Finalizei aqui toda a minha carreira. Então vamos lá. Ó, eu vou finalizar com um ponto baixíssimo, bem aqui em cima do meu ponto baixo, ó. Vem aqui e faz um ponto baixíssimo. Agora, ó, vou dar uma alongadinha aqui no fio. A gente vai fazer a mesma coisa. Laço, ó, em relevo. Busco uma, laço. Busco duas. Tira tudo e deixa dois na agulha. E fecha com um ponto baixo agora. Coloco meu marcador, que aqui é o fechamento de carreira. Certo? Então vamos lá. Faço cinco correntes. Uma, duas, três, quatro, cinco. Dou duas laçadas na agulha e vem aonde está esse ponto alto aqui, ó. Pego ele em relevo. Então aqui eu faço um, tira dois, ficando aqui um ponto alto duplo em relevo. Agora eu laço, eu venho aqui nessas seis correntinhas aqui do meio e aqui a gente vai fazer sete pontos altos, ó. Um, dois, três, quatro, cinco, seis e sete pontos altos. Agora eu laço duas vezes, volto nesse mesmo ponto alto e pego em relevo. E aqui eu vou continuar fazendo um ponto alto duplo em relevo. Ó, como que fica? Eu faço uma, duas, três, quatro, cinco. Laço, venho aqui no meu ponto puff, tiro, laço e tiro.
Tira tudo e fica 2 e fecha com ponto baixo. Aqui tá um motivo meu. A gente vai fazer o segundo. Faço 1, 2, 3, 4, 5. Faço 2 vezes e venho cá nesse ponto alto aqui. E faço um ponto em relevo. Duplo, tá? Laço, nas 6 correntinhas eu faço 7 pontos altos. 1, 2, 3, 4, 5, 6 e 7 pontos. Laço 2 vezes, volto no mesmo lugar aqui e faço um ponto alto duplo em relevo. Faço 1, 2, 3, 4, 5. Laço e venho aqui, ó, onde a gente fez nosso ponto puff. E faço um ponto puff em relevo. Ó, tira tudo e fica com 2. E fecha com ponto baixo. Tá? Vai dar, vai parecer que não vai dar certo, mas os tapetes russos são assim mesmo, tá bom? Não se preocupe. Nós vamos fazer aqui por toda a nossa carreira. Tá? Tanto na parte reta e tanto na parte oval, desse mesmo jeitinho, e nós já voltamos. Finalizei toda a carreira. Fica um pouco bagunçadinho, mas isso é normal. Tá bom? Então vamos lá para a nossa próxima carreira. Alongo e faço aqui meu ponto puff em relevo. Ó. 1, 2, tira tudo, fica 2. Opa! Isso. Ela tira tudo. Aí eu desfiei o fio, peraí. Tira 2, agora tira tudo e fica 2 na agulha. Agora sim. E fecha com ponto baixo, ó. Então, vai ficando assim, ó. Ponto, puff, em cima de ponto, puff. Agora vamos fazer 4 correntes. 1, 2, 3, 4. Laço apenas uma vez. E em cima desse ponto alto aqui duplo, a gente vai fazer 2 pontos altos em relevo, ó. 1, laço, pego o outro em relevo e faço meu segundo. Ficando assim com 2 pontos em relevo. Agora eu vou laçar. Esses 7 pontos aqui eu vou pegar ele em relevo, mas pegando por trás, ó. Então venho de trás pra frente e de frente para trás. E faço aqui um ponto alto em relevo, pegando por trás. Uma corrente. Um ponto alto em relevo. Uma corrente. Um ponto alto em relevo. Somente isso, ó. Então, eu vou fazendo assim por 7 vezes. Ó. Já fiz 2, 4, 5. Seis e 7. Então, fiz aqui 7 pontos altos em relevo, pegando por trás com separação de uma corrente. Agora, quando eu passo para a parte da frente aqui, que é nesse ponto alto, a gente não faz correntinha. Então, eu venho e faço 2 pontos altos em relevo. 1 e 2. Faço 1, 2, 3, 4 correntes. Venho aqui e faço o meu puff, ó. 1, pego por trás, 2, tira tudo, fica 2 e tira tudo. Certo? De novo. 1, 2, 3, 4. Laço, faço 2 pontos altos em relevo. Eu laço direto para trás, ó. E faço aqui 7 pontos altos em relevo, pegando por trás com separação de uma correntinha. 2, 3, 4, 5, 6 e 7. Agora eu venho para frente sem correntinha e faço 2 pontos altos em relevo.
1 e 2. Faço 1, 2, 3, 4. E faço aqui os meus dois, duas laçadas, gira 2 e fecha com ponto baixo. Ó, parece que vai dar super errado aqui o nosso tapete, tá? Mas não vai. Então, eu vou fazer assim essa sequência por toda a minha carreira, tanto na parte oval e tanto na parte reta, e já voltamos. Finalizei aqui minha carreira e vamos para nossa próxima carreira. Eu vou vir aqui, alongo meu fio e faço aqui o meu ponto puff aqui em relevo, como de costume. Opa! Faço 3 correntes. Agora aqui nós temos 2 pontos altos em relevo. Venho no primeiro e faço um ponto alto em relevo. E venho aqui no segundo e faço os meus 2 pontos em relevo. Ó, ficando com 3. Um ponto sozinho e meu aumento. Eu venho agora no primeiro espacinho de correntinha. E aqui eu faço um ponto baixo. Uma corrente, um ponto baixo, uma corrente, um ponto baixo, tá? No meio, ó. Uma corrente, um ponto baixo, uma corrente e um ponto baixo. E agora, no primeiro ponto, aqui em relevo, eu faço meu aumento. São 2 pontos altos em relevo. E um ponto alto em relevo sozinho. 3 correntes. Agora aqui eu faço o meu ponto puff em relevo. Ó, 3 correntes. E vamos para o nosso outro motivo. Um ponto alto em relevo sozinho. O meu aumento, que é 2 pontos em relevo no mesmo ponto. Agora aqui no espacinho de uma corrente. Um ponto baixo. Uma corrente, um baixo, uma corrente, um baixo, somente isso, ó. Fazer aqui rapidinho, ó, como que fica. E agora eu faço o meu aumento, são 2 pontos altos em relevo, e meu ponto alto sozinho. 3 correntes. E aqui eu faço o meu ponto puff. Fica com 2 e tira tudo. Olha como que fica. Certo? Ó. Então aqui eu vou fazer por toda a minha carreira, desse mesmo jeitinho, e já voltamos. Finalizei aqui minha carreira. E vamos para nossa próxima carreira. Eu vou fazer aqui o meu ponto puff em relevo. Agora vamos fazer 2 correntes. E faço aqui, ó, um ponto alto em relevo sozinho, o segundo ponto alto em relevo e no terceiro eu faço meu aumento, que são 2 pontos, 1 e 2. Agora ficamos aqui com 4 pontos em relevo. Eu venho no primeiro espacinho aqui, ó, de uma correntinha e faço um ponto baixo, uma corrente, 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 um ponto baixo, ó. Então ficamos aqui com 5 pontos baixos separados por uma corrente. Venho aqui no meu primeiro ponto alto em relevo e aqui eu faço o meu aumento, ó, de 1 e 2 pontos altos em relevo. Faço um ponto sozinho e o outro ponto alto em relevo sozinho. Agora ficando aqui com 4 pontos altos em relevo. Vamos fazer 2 correntes e faço meu ponto puff aqui. 2 correntes. Vou fazer meu outro bloquinho, ó. Um ponto alto em relevo, 2 pontos altos em relevo.
No terceiro, eu faço meu aumento. Venho cá no primeiro espacinho de uma corrente, faço um ponto baixo, uma corrente. Um ponto baixo, uma corrente. Um ponto baixo, uma corrente. Ó, somente isso. Fez isso, agora eu vou fazer o seguinte. Faço um ponto alto em relevo e no mesmo lugar o outro ponto alto em relevo. E os dois últimos faço ponto sobre ponto. Um ponto alto em relevo e o segundo ponto alto em relevo. Duas correntes, venho aqui no próximo e faço aqui meu ponto puff em relevo. Como que tá ficando? Então eu vou fazer assim por toda a minha carreira e nós já voltamos. Finalizei aqui minha carreira e vamos para nossa próxima carreira. Alongo meu fio e faço aqui meu ponto puff. Tiro tudo, fica dois e tiro tudo. Uma corrente agora apenas. Faço um ponto, dois e três pontos. Venho no quarto ponto e faço o meu aumento de dois pontos altos em relevo, totalizando cinco. Faço um ponto baixo, agora no espacinho de uma corrente, o segundo ponto, uma corrente, terceiro, uma corrente, meu quarto ponto baixo. Agora venho aqui e faço um ponto alto e no mesmo lugar meu segundo ponto alto em relevo. Faço um, dois e meu terceiro ponto, ficando com cinco pontos em relevo. Uma corrente, o meu ponto puff em relevo. Uma corrente e faço aqui de novo, ó. Um, dois e três pontos altos em relevo. Agora faço o meu aumento, que são dois pontos altos em relevo, totalizando cinco. Agora eu vou fazer quatro pontos baixos com separação de uma correntinha. Agora eu vou fazer o meu aumento. Opa. E um, dois, três pontos em relevo. Uma corrente e faço aqui agora o meu aumento, tira. Então, vai ficar desse jeitinho aqui agora, tá? Ponto puff, uma corrente, cinco pontos em relevo. Meu ponto baixo, uma corrente, cinco pontos em relevo, uma corrente e meu ponto puff. Vamos fazendo assim por toda a minha carreira e já voltamos. Finalizei aqui toda a minha carreira e vamos para nossa próxima carreira. Alongo um pouquinho, ó. Vou fazer aqui um ponto puff, ó, em relevo. Tiro e tiro. Uma corrente e vou fazer aqui agora quatro pontos altos em relevo. Dois, três e quatro. E aqui o meu aumento. Um e dois. Faço um ponto baixo, uma corrente, um ponto baixo, uma corrente, um ponto baixo. Olha como que fica. Agora eu vou fazer o meu aumento, que são aqui, ó, meu primeiro ponto.
e os 4 pontos altos em relevo, totalizando 6 pontos. 2, 3 e 4. Vamos lá. Uma corrente. Faço o meu aqui ponto puff. Uma corrente. E aqui eu vou fazer 1, 2, 3, 4 pontos e um aumento. E aqui faço um ponto baixo, uma corrente, um ponto baixo, uma corrente e um ponto baixo. E agora eu vou fazer o meu aumento. E agora eu faço 4 pontos. 1, 2, 3 e 4. Uma corrente e faço aqui o meu ponto puff em relevo. Uma corrente. Olha como que vai ficar. Certo? Eu vou fazer assim por toda a minha carreira e nós já voltamos. Finalizei aqui todinha a minha carreira, então vamos lá. Agora a gente vai fazer um pouquinho diferente. Ó, eu vou laçar e vou vir aqui, ó, vou voltar nessa corrente anterior. Busco o fio, laço, volto de novo e busco. Tira tudo, fica com 2 na agulha e agora fecho com ponto baixo. Faço 3 correntes. E venho agora no próximo espacinho de uma corrente. 1, 2, tira tudo e faz o ponto baixo. Então fiquei, ó, um antes e o outro depois. Uma corrente. Pulo o primeiro ponto de base e vou fazer aqui 4 pontos altos em relevo. 1, 2, 3 e 4. E no último eu faço meu aumento de 2 pontos. E continuamos aqui com 6 pontos altos em relevo. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Vem no primeiro espacinho, faz um ponto baixo. Uma corrente. E um ponto baixo. Vem no próximo lado. Espelho, faço o meu aumento. Que é de 2 pontos, altos no mesmo lugar. E faço aqui, ó. 1, 2, 3. E 4. Faço uma corrente e venho aqui, ó, no espacinho. Não trabalho o último ponto, tá? Que nem no primeiro. Pulo também o primeiro e o último. Venho no espacinho aqui de uma corrente e faço meu ponto puff com 2 laçadas. 3 correntes. Meu ponto puff com 2 laçadas. Ó, vou fazer mais um motivinho aqui com vocês. Uma corrente. Pula um ponto de base e vou fazer 4 pontos. 1, 2, 3 e 4. E faço aqui o meu aumento. Venho no espacinho de uma corrente, faz um ponto baixo, uma corrente e um ponto baixo. E faço aqui, ó, o meu aumento de 2 pontos altos e 4 pontos altos, ponto sobre ponto, deixando o último ponto sem fazer. Opa, 3 e 4. Uma corrente, bem aqui no espacinho de uma corrente, faço meu ponto puff.
Um, dois, três. E um ponto puff do outro lado. Uma corrente. E assim vamos continuar fazendo, ó. A gente está fechando aqui o centro do nosso motivo. Eu vou fazer assim por toda a minha carreira e já voltamos. Finalizei aqui a nossa carreira e agora vamos para a nossa próxima carreira. Eu venho aqui por trás agora desse primeiro ponto. Ó. Opa, peraí. Primeiro vamos ajustar, vamos alargar um pouquinho aqui, ó. Faço um e faço dois. Ó, tira tudo e fica com dois e tira tudo. Uma corrente. Vem aqui no meio dessas três correntinhas e faz um ponto alto. Uma corrente e pega aqui por trás agora e faz um ponto puff. Como que fica? Estamos com ponto puff sobre ponto puff. E agora aqui com uma corrente, um ponto alto e uma corrente. Uma corrente. E aqui eu faço um ponto, dois pontos altos em relevo, pulando o primeiro, tá? O terceiro e o quarto. No quinto ponto, eu faço dois pontos altos. Vem aqui no espacinho de uma corrente e faço um ponto baixo. Olha como que vai ficar. Laço. Faz um ponto alto em relevo e dois pontos altos em relevo. No mesmo lugar, tá? Fazendo o meu aumento. E agora faço um, dois, três e quatro pontos, deixando o último aqui sem fazer. Uma corrente. Venho aqui por trás e faço o meu ponto puff em relevo. Uma corrente, no espacinho de três correntes, um ponto alto. Uma corrente e ponto puff em relevo. Ó, estamos fechando aqui o nosso motivo, certo? Já está acabando já. Uma corrente, pulo um ponto de base e faço um ponto alto em relevo, dois pontos altos em relevo, três pontos altos em relevo e quatro pontos em relevo. Faço o meu aumento. E no espacinho aqui de uma corrente faço um ponto baixo. Faço de novo o meu aumento do outro lado agora. E dois. E vou fazer aqui. Um, dois, três e quatro. Uma corrente. Laço. Faço o meu ponto puff. Uma corrente, um ponto alto. Uma corrente e faço aqui o meu ponto puff. Olha como que vai ficar. Então eu vou fazer assim por toda a minha carreira e já voltamos. Finalizei aqui toda a sua carreira. Vamos lá para nossa próxima carreira. Vou alongar um pouquinho o meu fio. Ó, eu venho aqui, ó, por trás e vou fazer outro ponto puff em relevo. Duas correntes. Eu vou laçar duas vezes e vou vir em cima desse ponto alto aqui, ó. E aqui eu vou fazer sete pontos altos duplos. Ó, um, dois, três, quatro, cinco, seis e sete.
pontos altos duplos. Tiro, venho no meu primeiro ponto, pego ó, minha laçadinha e puxo. Duas correntes. Eu venho aqui e faço o meu ponto puff em relevo. Ó, como que fica? Duas correntes. Agora eu venho bem aqui, ó. Bem aqui eu faço o meu ponto puff, que é naquele espacinho de uma corrente. Faço uma corrente, pulo o primeiro ponto alto em relevo e vou fazer agora uma sequência de 10 pontos altos em relevo. Ó. Um, dois, três, quatro, cinco. Ó, aí a gente pula esse ponto baixo e vem aqui em cima ó, e faz o do outro lado, ó, 6, 7, 8, 9 e 10. Ó, como que fica? Certo? Então vamos lá. Faço aqui uma corrente. Vem no espacinho aqui de uma corrente e faz um ponto puff. Duas correntes agora. Vem aqui, ó, em relevo e faz um ponto puff em relevo. Duas correntes. Em cima, que é do meu ponto alto, eu faço um, dois, três, quatro, cinco, seis e sete pontos altos duplos. Venho no meu primeiro pontinho, pego e puxo, formando aqui minha pipoca. Duas correntes e aqui eu faço um relevo, um ponto puff em relevo. Duas correntes. No espacinho aqui de uma corrente eu faço um ponto puff. Uma corrente, ó, daí você dá uma ajeitadinha aqui no seu ponto pipoca. Pulo o primeiro ponto e faço uma sequência aqui de 10 pontos altos em relevo. Ó, e olha como que vai ficando. Certo? Eu vou fazer assim por toda a minha carreira e já voltamos. Finalizei aqui minha carreira e vamos para a nossa próxima carreira. Vou dar uma alongadinha aqui. Ó, e venho e vou pegar o meu ponto em relevo. Ó, um. E dois, fazendo aqui meu ponto puff. Faço duas correntes. Agora, nessa pipoca, eu vou laçar. A gente vem por trás. Aqui tem duas correntinhas, aqui tem duas. A gente pega lá por trás e vamos fazer um ponto puff aqui em cima dele. Ó. Duas correntes. Vem aqui no próximo ponto puff. E faço. Como que fica? E agora faço duas correntes. Vem aqui no meio, ó, entre um puff e outro, um ponto baixo. Duas correntes e um puff sobre o puff aqui em relevo. Uma corrente agora. Relevo. Um, dois. Esses dois pontos que é um desse lado e um do outro, ó. Vou pegar por trás e vou fazer um ponto alto em relevo. E faço aqui os três pontos relevos que falta. Então aqui nessa carreira nós ficamos com sete pontos. Três, uma diminuição e três. Faço uma corrente. E agora eu vou fazer o meu ponto puff em relevo. Duas correntes,
um ponto baixo. Duas correntes, o meu ponto puff. Duas correntes. Eu pego por trás dele, ó. Entro numa corrente e saio na outra. Um e dois. Duas correntes. E faço aqui o meu ponto puff. Duas correntes. Um ponto baixo. Duas correntes. Faço aqui um ponto puff. Uma corrente apenas. E agora eu vou fazer um relevo, dois relevos e três relevos. Faço a minha diminuição, que é esses dois pontos aqui pegados juntos. E faço os três relevos do outro lado. Um, dois e três. Olha como que fica. Então vou fazer assim por toda a minha carreira e já voltamos. Fechei com um ponto baixíssimo e vamos para a nossa próxima carreira. Eu dou uma alongadinha no meu fio. Vou fazer aqui ponto, ó, puff sobre ponto, puff. Uma corrente. Eu venho nesse daqui em cima da pipoca e faço ponto, puff sobre ponto, puff. Opa! Uma corrente e venho aqui desse lado e faço ponto, puff. Então aqui ficou três pontos puff separados por uma corrente. Agora eu faço duas correntes. Eu venho aqui, ó, no primeiro espacinho de duas correntes, faço um ponto baixo. Vou aqui para esse, pro outro lado, pulo ponto baixo aqui, venho pro outro lado e faço outro ponto baixo. Duas correntes e faço aqui meu ponto puff em relevo. Ó. Uma corrente. Pulo o primeiro ponto em relevo e vou fazer um total de 5 pontos em relevo. 2, 3, 4 e 5. Certo? Vamos lá. Uma corrente. Faço o meu ponto puff sobre meu ponto puff aqui em relevo. Duas correntes. Vem aqui, ó. No primeiro espacinho, um ponto baixo. No próximo espacinho de duas correntes, outro ponto baixo. Duas correntes. E faço meu ponto puff. Uma corrente. Faço o meu ponto em relevo. Uma corrente. O meu ponto puff em relevo. Duas correntes. Vem aqui no espacinho de duas correntes e faz um ponto baixo. Próximo espacinho, um ponto baixo. Pula esse ponto baixo aqui no meio, tá? Duas correntes e faço aqui o meu ponto puff. Uma corrente. Pula um ponto de base e faz um total de 5 pontos relevos. Um, dois, 3, 4 e 5. Ó, como que vai ficar? Então, tô fechando aqui os meus motivos. Eu vou fazer assim por toda a minha carreira e já voltamos. Finalizei toda a minha carreira. A gente já tá indo pras carreiras finais já desse tapete. Maravilhoso! E agora vamos lá. A gente pagou aqui nossas três pontos puffs no meio, certo? Alongo um pouquinho, vem aqui no primeiro e vamos fazer o nosso ponto puff em relevo. Agora sem correntinha, sem nada, a gente vai no ponto do meio e vamos fazer apenas um ponto alto em relevo.
Laça, vem aqui no próximo e vamos fazer nosso ponto puff. Ó. Então ficou assim. Nosso ponto puff, um ponto alto em relevo e ponto puff. Eu vou fazer aqui duas correntes. Vem aqui no espacinho de duas correntes e faz um ponto baixo. Nesses dois pontos baixos aqui, eu vou fazer pontos baixíssimos. Um e dois. E vem no espacinho aqui de corrente e faz um ponto baixo. Duas correntes. Venho aqui e faço o meu ponto puff aqui. Ó, como que ficou? A gente tá fazendo aqui uma gota aqui também, ó. Não sei se vocês perceberam. Uma corrente. Pula um ponto de base, vem no segundo, e agora vamos fazer uma sequência de três pontos altos em relevo. Uma corrente. Vem aqui no próximo e faço o meu ponto puff em relevo. Duas correntes. Vem aqui, ó, antes, no espacinho de duas correntes, faz um ponto baixo. Caminho em cima do ponto baixo com dois pontos baixíssimos e um ponto baixo no espacinho de duas correntes. Faço duas correntes e um ponto puff em relevo. Sem correntinha, sem nada no ponto do meio, faço um ponto alto em relevo. Vem aqui no próximo, faço um ponto puff, duas correntes, um ponto baixo. Faço um ponto baixíssimo, outro ponto baixíssimo e um ponto baixo. Duas correntes e faço aqui o meu ponto puff em relevo. Uma corrente. Pulo o primeiro ponto, vem no segundo e vamos fazer uma sequência de três pontos altos em relevo. E assim, ó, eu vou fazer por toda a minha carreira. Eu vou fazer o meu aqui e já voltamos. Finalizei aqui minha carreira. E agora vamos para a nossa próxima carreira. Eu vou alongar um pouquinho o meu fio. E vou fazer aqui o meu ponto puff em relevo. Vou pular meu ponto alto em relevo e venho aqui no próximo. E faço meu ponto puff ficando assim, ó, dois pontos puffs. Agora aqui eu vou fazer oito correntes. Uma, duas, três, quatro, cinco, seis, sete, oito. Vem aqui, ó, no próximo ponto puff, vamos pular todinha essa parte aqui. Vamos vir aqui, ó, no ponto puff e vamos fazer, ó, outro ponto puff, ficando essa argolinha aqui. Uma corrente. Faço um ponto alto em relevo, pulo o primeiro, venho no segundo e faço aqui um ponto alto em relevo, uma corrente. Venho aqui e faço o meu ponto puff. Oito correntes. Vamos aqui. De um lado faço o meu ponto puff. Pula esse espaço, esse ó, ponto. Vem aqui no próximo. Faço outro ponto puff. E vamos fazer oito correntes. Um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito. Vem cá no próximo ponto, puff, faz outro ponto. Opa! Deixa eu contar. Dois, quatro, seis, oito. Tá certo. Uma corrente, pula o primeiro ponto, vem no segundo e faz um ponto alto em relevo. Ó, como que vai ficar? Então eu vou fazer assim por toda a minha carreira e já voltamos.
finalizei toda a minha carreira e olha como o desenho fica lindo. Então vamos lá agora. Eu venho cá, agora dentro desse espacinho entre um ponto puff e outro, e faço um ponto baixo. Se você quiser colocar um marcador, para saber que aqui agora é o início da carreira, pode colocar para você não se confundir. Então vamos lá. Eu laço e venho direto aqui e vou fazer três pontos altos fechados juntos, ó. Um, dois e três. Fecho tudo. Faço três correntinhas. De novo. Um, dois e três. Fecho tudo. Três correntes. Desculpa, cinco correntes agora. Vamos de novo. Três pontos fechados juntos. Faço três correntes. E três pontos fechados juntos. Então ficou assim, ó. Quatro conjuntinhos de três pontos altos fechados juntos. Três correntes, cinco correntes e três correntes. Vem cá no primeiro espacinho de uma corrente, faz um ponto baixo. Vem aqui no próximo, outro ponto baixo. Laço direto dentro do espacinho de oito correntes e faço três pontos fechados juntos. Três correntes. Volto. Três pontos fechados juntos. Fecha tudo. Um, dois, três, quatro, cinco. Deixa eu puxar um pouco de fio. Faço três pontos fechados juntos. Três correntes. E três pontos fechados juntos. E venho entre um ponto puff e outro e faço um ponto baixo. Olha como que vai ficar. Então eu vou fazer assim por toda a minha carreira e já voltamos. Finalizei aqui toda a minha carreira. E agora a gente vai para nossa última carreira. Então vamos lá. Deixa eu tirar meu marcador. E nós vamos vir aqui, ó, e vamos fazer um ponto baixíssimo. Venho aqui, ó, em cima dos meus três pontos fechados juntos, outro ponto baixíssimo. E já venho direto com um ponto baixo no espacinho aqui de três correntes. E venho e coloco o meu marcador, que aqui vai ser o fechamento. E faço aqui mais dois pontos baixos, totalizando três. Venho aqui agora na argolinha de cinco correntes e faz três pontos baixos. Faço um picô de três correntes. Pegue as duas argolinhas e um ponto baixo. E desço com três pontos baixos. E três, formando aqui, ó, um picô. Pulo esses três pontos fechados juntos e venho nas três correntinhas aqui e faço três pontos baixos. Certo? Agora, aqui, eu vou laçar. E vou vir aqui, ó, dentro, em relevo, ó. Esse ponto alto em relevo. E faço aqui um ponto alto em relevo. Venho direto aqui, ó, pro próximo espacinho de três correntes. E faço três pontos baixos. Tá? Olha como que fica. Aqui. Então, vamos lá. Faço aqui três, venho aqui no espacinho de cinco correntes, faço três pontos baixos, três correntes e um picô. E desço com três pontos baixos. Próximo, três pontos baixos. Cheguei aqui, ó, no, nesses pontos fechados juntos aqui, ó, dos meus pontos puffs. Eu vou vir agora pegar em relevo o meu ponto baixo, ó, e faço um ponto baixo em relevo. E subo com três pontos baixos.
E faço 3 pontos baixos, 3 correntinhas e um picô. E desço com 3 pontos baixos. E 3 pontos baixos no espacinho aqui de 3 correntes. Olha como que fica. Certo? E agora eu faço o meu ponto alto em relevo em cima do meu ponto alto na carreira anterior aqui, ó. E assim eu vou fazendo, ó, por toda a nossa carreira e subo com 3 pontos baixos. Ó, é somente isso. Certo? Então eu vou fazer aqui por toda a nossa carreira e eu volto para a gente arrematar juntinho aqui o nosso trabalho. Eu vou fazer o meu aqui e já voltamos. Finalizei aqui minha carreira, cortei. Eu vou arrematar aqui junto com vocês, tá? Então, ó, pego aqui meu fio, coloco na agulha. Já retiro meu marcador aqui que a gente não vai mais utilizar. Pulo, ó, o primeiro ponto baixo e venho no segundo, ó, de frente para trás. Volto lá naquele ponto baixo que a gente fez, ó, o nosso último, e venho na argolinha de trás daquele ponto que a gente pulou, ó. E aqui a gente faz um falso ponto, ó. E agora, ó, eu vou caminhar por dentro dos pontos baixos. Até mais ou menos aqui o meio, ó. E puxo aqui o meu fio. Ó, fez isso, eu vou desenrolar o meu fio e divido ele em duas partes de três fios cada um. Aí aqui eu dou um nó, aquele famoso nozinho, um, dois e três. Pego o fio de volta e volta com ele entre os pontos para esconder o nozinho aqui dentro, para ficar bem seguro mesmo, ó. Pronto. E você corta o seu fio. E agora, ó, a gente já terminou o nosso tapete, certo? Ele já está pronto. Mas a gente vai colocar a nossa etiqueta, tá? Que eu vou utilizar essa daqui, da BV Etiquetas, ó. Que ela é espelhada, sintética e tem minha marca aqui, certo? Eu vou achar um espacinho aqui para colocar, porque como o tapete é russo, ele é difícil de colocar. Eu acho que eu vou colocar ele assim, ó. Aqui não fica muito bem, não. Deixa eu ver um espacinho aqui para colocar. Ou até mesmo, deixa eu ver, aqui, ó. Não, não fica bom. Tapetes russos, eu fico bem indeciso aonde colocar a etiqueta. Ou eu coloco aqui mesmo, ó. Ó, mais ou menos aqui. Acho que eu vou colocar aqui mesmo, que combina. Já achei uma posição. Agora eu vou pegar o mesmo fio e divido em dois. E vou pegar agora, ó, venho de, ó, passo aqui entre os pontos e coloco lá pro fundo. Eu pego o outro, deixa eu pegar aqui e faço a mesma coisa desse lado. E ajusto. Agora eu viro e faço aqui um, dois e três nozinhos. A mesma coisa desse lado. Opa. Dois
três nozinhos. E aqui você corta o excesso. E essas etiquetas da BV Etiquetas você pode adquirir no site que está na descrição do vídeo, tá? Tem tudo lá. Todos os contatos, WhatsApp, tudo certinho lá. Então, olha como que fica. Nossa, ficou bem bom aqui. E o nosso tapete está pronto. Agora, eu vou medir com vocês, porque ele ficou bem grande aqui na minha mesa, que não dá para mostrar ele todo. Mas eu vou medir aqui com vocês e vou mostrar o tanto de material que sobrou ainda, que eu vou utilizar na próxima videoaula. Ó, esse tapete, ele ficou com 90 centímetros de comprimento por 62 de largura. Ficou um tamanho muito bom. E como vocês sabem, que a minha balança, ela estragou, tá? Mas, ó, com um cone de 1 kg sobrou esse tanto aqui de fio, que eu vou utilizar para fazer a nossa outra peça. Então, o tapete, assim, bem econômico. Eu gostei pra caramba, tá? Então é isso, a nossa aula foi essa, espero que vocês tenham gostado. Se você gostou, já deixa o seu like. E se fizer, nos marque nas nossas redes sociais, que todos os links estão aqui embaixo na descrição do vídeo, tá bom? Um beijão e até a próxima aula. Tchau, tchau!